Eu podia puxar ela antes. Mas não puxa. Puxa. Puxa ela. Puxa. Não, em 3 não puxa. Tem 300 quilos de cobra Será aí, que o rapaz. cordinha não tá no porta-malas? Então, tirei. Tem 300 quilos de cobra aí, rapaz. Ah, não, 3 horas. Olha lá, ó, cuidado, hein? Olha lá, ele tá mexendo. Não, ela não faz mais nada. Não, Não. Rapaz. ela, não tem nada no carro do senhor. Dentro d'água. Uma corda. Ah, vem aqui pra ver de perto, nunca vi isso. Já engoliu, né? Já. Ah, eu vou entrar aqui também, vai. Olha lá, ó. Ela tá indo embora. Ela tá tentando ir embora. Mas será que ela não vai, Duílio? Vai. Ela vai sim. Já tá indo, hein? Vou pegar o rápido. Não. Ela tá indo embora, afundando. A cabeça dela lá na frente já, ó, tá saindo lá na frente, ó. Já viram a cabeça essa coisa. Olha lá a cabeça dela, apontou a cabeça dela lá na frente, ó. Não, ela não tem força pra ir. Fica quieto. Quer saber, ela não sai nem daí. Ah, tá saindo sim. Pior que ela tá saindo. Ela parou de andar? Parou. Segura! Segura ela. Não vem mais, segura. Força, gente, mais. força. Olha, ela se retrói. Não solta não, segura. Ela se contrói, filho. Não dá mais, caramba. Não tem mais força não, caralho. Se tivesse mais um aí, Não tem mais um. segura. Tudo machucado, olha. Tanto brigar com o bicho, né? Não é só uma vez não. Olha, 3 homens não segura. Olha, uma mexida que ela dá no rabo. Tá bom, deixa ela, aí. Vai, Paraná, pega na ponta, Paraná. Pega aqui pro lado de cá do pau, vai. Vai, para na. Puxa, treva. Ah, vai pra puta que se ela encolher, se ela vai enganar ela. Não, sorte não. Sorte que ela pega em nós depois isso aqui. Não, essa aqui não pega, ela, o problema é a boca dela. O rabo não. A mordida é doída. Não tem veneno, mas... Acha que consegue virar aquele peso lá, Duílio? Ô, Ela tá soltando fora. ela enrosca, parece se retraiu lá. Ô, trem. Ela tá jogando como Tem que sair fora dela, hein? Sai fora dela, puxa mais, puxa mais, puxa mais. Puxa agora, puxa Mão um agora. pouco, mão um pouco, mão um pouco. Vai. Olha lá a capivara inteirinha, olha. Olha lá. Olha, Ah, agora o Duílio filmou legal, sai de perto, Duílio. Cuidado, Duílio. Sai daí. Vai fora daí, Duílio. Até ela voltar a mandíbula dela. Agora ela vai embora, deixa ela aí. Deixa ela ir embora. Ela... Deixa ela ir embora, Duílio. Filma, Duílio, ela saindo. Espero que eu tô afundando aqui, rapaz. Eu nunca vi um negócio desse. Eu também não. Eu já vi. Eu nunca vi. 1, 2, 3, 4, 5, 7 metros. Pega no rabo dela. Agora não. Ela pescar sozinha, hein? Se ela pega, mata, hein? Se ela pegar é um finado, hein? É mesmo. É, mas só que eu me cansei, né? Muito curioso, né? Ele que achou isso aí, fica só por... Eu voltei correndo, falei, Paraná do céu, você vê o rolo que tá ali, você nem imagina. Aí o Paraná veio ver. E ela engoliu a capivarinha, capivarinha pequena, né? Ah, dá uns 50 quilos, hein? Tranquilo. Você vê, se der 50 quilos, a gente pesa quanto? E Você, ela, Bobrinho? ela vomitou pra aquela boquinha dela, tudo Ela isso aí. vomitou pra poder ir embora. É. Ela regurgitou. Ela regurgitou, é. Ela volta aí. Ela volta e pega de novo. Ah, Ah, volta. Olha, essa sucuri aí. Ah, mãe, ô. Eu nunca vi isso aí, tem 46 anos. Nossa, rapaz. Talvez. Vai levar a capivara.